Para aqui, sejam muito bem-vindos, rapaziada. No vídeo de hoje, eu estou aqui jogando de Cainzinho na Jungle, guys. Faz um tempo que eu jogo de Cain, então acho que esse aqui vai ser uma boa oportunidade para trazer um vídeo para vocês, beleza? Cara, esse jogo daqui eu pretendo fazer o Cain azul, tá? Eu olhei para o time dos caras olhou para mim, eu vi um Graves, uma Thalia, uma Kai'Sa, uma Sona. Aí eu ignorei um pouco a Riven, então eu decidi fazer Cain azul, tá ligado? Porque tem muito Squish lá, então acredito eu que a gente tem uma chance interessante de fazer algo produtivo e interessante de Cain azul, tá ligado? Então esse vai ser meu objetivo. E então, como eu já pretendo fazer esse tipo de coisa, esse tipo de peripécia, eu vou andar pra topside. Se eu conseguir já roubar as galinhas do Graves, melhor ainda, porque eu posso fazer galinha dele e red buff. E aí a gente já começa muito na frente. E eu ganco o bot primeiro. Como eu quero fazer cair em azul, eu tenho que tentar gankar o bot primeiro. Se eu não conseguir dar leite em vez no cara, eu posso fazer meus wolves. Atrasa um pouco meu path, mas não tem problema. Se você gostou desse vídeo aqui, cara, se eu gostei, se inscreve aqui no canal e ativa o sininho, porque isso é muito importante, que além de você não perder nada que eu poste por aqui, e tem vídeo segunda a sexta-feira, você também me ajuda bastante, tá ligado? Então, é bom pros dois lados, né não? É isso aí. Ai, olha quem eu achei aqui. Ai, não vai dar pra fazer esse vídeo. Cara, que vem boa, mano. A Riven ficou esperando aqui, velho. Até o Wave chegar, cara. Nossa senhora, que cara chato de bom, velho. Não, eles deixaram um bot. Isso quer dizer que eu vou estar no caminho contrário do Graves, tá ligado? Como é que eu sei disso? Porque, na real, ele tá bot, né? Será que é por isso que eu tô ligado que ele começou lá. É só se pá, bota fé. Ih, rapaz, deu bosta ali, hein, velho. Pelo menos não deu muito bom, não, hein, galera. Hein, galera do mal. Começou meio mal ali, as coisas. Como meu AD morreu. E gastou as duas spells. Eu acho que ele é. Ele tá roubando minha jungle, velho. Então eu vou tentar correr pra dele. Aí o Vex tem que pegar a pressão no mid, tá? Se ela voltar ali, é meio paia pra nós. Cara, a Riven tinha me visto. Ah, ela me viu por essa ward daqui. Mas ela tava aqui já esperando, velho, de qualquer forma. E se ela só me viu por essa ward que tá aqui já, não quer dizer nada, tá ligado? É isso daí. Bom, o cara só estragou meu plano de gankar o bot no meu primeiro path, tá ligado? Mas tá suave. Tipo, contanto que eu consiga farmar aqui de boa, tá nice até, tá ligado? Ah, tá correndo pra cá, velho. Ele gastou flash da minha Vex. E ela sabia que o cara tava ali embaixo, não, velho? Meu pai, esse que aconteceu no bot, no mid lane. Eu vou botar aqui de novo e fazer full clear do cara topside aqui, eu acho que eu consigo. Ele tá voltando pra minha jungle, tá vendo? A Vex vai dar BTP ali, se pá, consigo criar algo no mid depois. Eu posso descer aqui na real no mid, tá ligado? E eu tenho pressa o Orogage topside, porque o meu trono tá ganhando top, porque é ganhando mais ou menos, né? Mas no que eu acabei de enxergar ali, tá. Nossa, cara, é válido também, velho. Por que todos os meus laners perdem, mano? Tipo, olha isso. Top tá atrás, já perdeu o trade. Mid tá atrás, que tomou o gank do cara que ele sabia que tomaria o gank. Bot tomou alt trade level 1. Sendo que ela, o meu bot, minha bot lane que fez trap pros caras. Eu não consigo entender, eu não consigo captar uma informação dessa não, velho. Tipo, faz sentido isso em algum mundo, velho, algum universo? Que, tipo, não tem como colocar aqui não. Cara, deu B. Vou fazer o Scantor aqui, vou tentar. Deu B nada, o cara tava ali no canto obscuro ali, tá ligado? Do canto. Eu consigo fazer o Wolf, se pá, pega uma level 4 e ganko top. Não é muito o que eu quero, gankar top, mas já tô topside, né, velho? É isso daí, mano. Poison Growth no Brasil. Só pra explicar minhas runas, eu tô de Force Strike porque eu quero fazer Cain azul. Hoje em dia o Cain azul não é muito interessante sendo feito com Conqueror, tá ligado? Então, Cain, tipo, Cain azul com Force Strike acaba sendo um pouco mais interessante por conta disso. Aí vai dar recall, vou fazer isso aqui, e é isso daí. Eu não tenho dinheiro do cara pra roubar. Meu bot sendo, tomando um papo ali no bot. E é isso daí, mano. Espero só que o Trão tente frisar aquela vida ali, mano. Se ele fizer aquela vida ali, tipo, é suave pra nós, pá. Bom, enquanto ele tá fazendo essa peripécia no meu bot lá, eu vou invadir o Jungle tentar passar de novo. E é isso daí. Na teoria, já era por trás do B aqui pra pegar a gota, tá ligado? Mas não dei bem ainda. Cara, talvez eu consiga entrar no mid aqui, na real, pra fazer play. Mano, se ela acertar alguma coisa aqui, a gente tem um potencial bom de morte aqui. Eu não sei se a Thalia tem skill. Ok. Cara, que slow.
Mano, eu achei que eu conseguia fazer o flash pra sair do campo dela. Mas pá, eu poderia ter esperado um pouco mais. Tipo, se eu espero um pouco mais, eu provavelmente teria conseguido executar de uma forma mais interessante pra mim, tá ligado? Mas tá suave. Tipo, quem se ferra com isso basicamente é a Vex, né? Mas a Vex pegou o kill e pegou o Vidpoint na frente. Então, tipo, na teoria tá suave pra ela. E eu consigo destacar um pouco mais meu cainha azul, também consigo destacar um pouco mais de First Strike. Então, na teoria, sim, tá suave para ambos, tá ligado? Então é isso. Eu consigo voltar a mid e cobrar a play depois. Como o Trando ganhou agora no top, fiquei feliz agora de ver meu cliente no top lane ganhando. Agora, abre até um sorriso no rosto, tá ligado? Porque normalmente tem isso que acontece. Normalmente, o top não ganha. Meu top não ganha. Nosso top não ganha. É complicado a situação quando eu jogo na jungle, velho. Tipo, parece que eu tenho que jogar nas três lanes, tá ligado? E fazer PvE. Complicado. Eu vou dar cover pro bot porque eu acho que a Thalia vai descer. Acho não, né? Tenho certeza que a Thalia vai descer. Se o Graves estiver aqui, a gente possivelmente perde o skirmish, mas se não tiver, a gente tá suave. Pá. Basta rocar. Nice. Quando surge um cai do mato, Sona. Cala, entra, Sona. Deixa a Sona. Pô, rapaz, pegou? Cara, bom, velho. Diferenciado, trash rocou de novo? Rocou? Não rocou, não. Como é que o cara tomou solo no mid, velho? Tipo, é uma humilda, pô. Tu pegou wave na frente, tu pegou XP na frente, tu tá com tudo na frente do cara e tu tomou solo, meu filho. Não é possível, velho. Sei lá, bicho. Deixa eu voltar a fazer minha jungle, velho. Bom, tá suave. Isso aqui eu dei muita vantagem pro meu bot, tá ligado? Na teoria, isso aqui tá bem suave pra nós. É só continuar bot side pra eu continuar dando cover, tá ligado? Pros caras. Eu não tenho R, não tenho flash. Mas. Tipo, o problema só é que ela tá ali agora, que ela tá livre mapa, mano. Ah, o bot esse jantou e saiu antes. Boa, guys. Esse dragão vai ter os caras, tá? Não tem como eu contestar esse dragão. Por quê? Um, a Thalia tem mais pressão de mapa do que a Vex, porque a Vex tem um solo agora. Dois, porque eu não me transformei em cainha azul ainda. Então, eu ainda não tenho muito como rotacionar pelo mapa. E três, porque meu bot lane não tem tempo na frente dos caras. Como assim? A gente matou o bot dos caras e mandou eles pra base. Isso quer dizer que, na teoria, meu bot tem que dar bem agora, tá ligado? Porque aí meu bot agora vai aplicar a vantagem de gold que a gente adquiriu no gank. E aí a gente vai conseguir capitalizar isso de alguma forma interessante, tá ligado? Então é basicamente isso. Então esse dragão aqui, sinceramente, eu vou esquecer que ele existe. Por enquanto, pelo menos, é claro. E eu vou jogar pra topside. Tipo, quero clinar meus campos do top. Pra eu conseguir manter meu farm bom o suficiente. E aí a gente consegue tentar, tipo, atribuir mais vantagem no meu jogo ainda, tá ligado? Vou fazer garra, tá ligado? Esse jogo daqui. Meio que padrão. E é isso, velho. Ó, uma parada que eu já vou dar dica, inclusive. Se você joga no mid e tá vendo esse vídeo daqui, mano. Isso que a Vex tá fazendo é extremamente errado, tá? Ela reclamou ali que ela não consegue nem sair do mid pra wardar e tal, porque toda hora tem alguém no mid. Mas isso é um erro muito grave dela. Tipo, quando o primeiro gank que ela tomou, ela viu que o Graves tá na minha jungle, e ela viu que eu não queria dar cover pra ela, eu queria fazer o meu campo, tá ligado? Quando ela viu o Graves na minha jungle, o que que ela fez? Ela recuou. Ao invés dela puxar a wave pra jogar pra cima. Ela recuou e deixou a Thalia pegar o push. Quando a Thalia pegou aquele push, ela basicamente, ela deixou a Thalia escolher como que a lane seria jogada naquele momento que o cara tinha aparecido na minha jungle, tá ligado? Isso não se deve ter feito, deve ser feito porque se ela escolhe, porque ela viu primeiro, ela teve essa info primeiro, já que os caras não tinham visão minha explicitamente, tipo, a gente ia ter muito mais condição de fazer coisa no mapa e ela ficaria livre pra jogar do meu lado. Ah, eu trollei demais agora. Trolei, velho. Cara, eu não achei que o cara fosse estar dentro do mato, velho. My bad. Tipo, eu realmente não esperava que esse cara fosse estar dentro do mato me esperando, não, velho. Mas é isso aí, velho. Bom, acontece. Como eu tava dizendo, ela escolheu deixar a Thalia puxar. E deixar a Thalia pegar a press. Quando ela fez isso, e a Thalia pegou a press daquela wave, vocês podem voltar no vídeo pra ver porque eu mostro o mid. Ela insta volta quando o Graves aparece no meu head. Quando ela insta volta, ela basicamente estaria puxar. Então isso quer dizer que quando o Graves acabar os campos, a wave da Vex vai estar, tipo, voltando. Então a wave da Vex vai fazer esse movimento aqui agora, que essa wave de catapa fez, azul, tá ligado? Indo pro meio. E quando essa wave de catapa azul vai pro meio, quer dizer que ela vai ter que se expor até a metade da lane pra farmar. Então isso é errado, porque aí nesse tipo, nessa play. Ela cede a pressão no mid, tipo, a troco de nada. E aí os caras têm vantagem, tá ligado? Então é bem pai, é isso. E depois,
Ela fica no mid quando ela tem o push. Ela não precisa ficar no mid se ela tem o push, tá ligado? Ela pode sair do mid pra tentar fazer alguma coisa, tipo, off do mid e fazer algo de fato, tá ligado? Se ela fica parada no mid que nem um pão, ela fica parada no mid que nem um pão. E é literalmente isso que acontece, ela fica parada no mid que nem um pão, tá ligado? Eu suponho que os caras estejam fazendo Arauto, então vou tentar chutar isso aqui. Se a Thalia vier me parar aqui, eu acho que o Thresh sobra de revesgueio porque a Vex não tá puxando mid. Mas eu acho que isso aqui vai ser trade side. Cara, ele errou, mano. Vou te falar que é true, que aqui era só a Vex atacar, acho que no mesmo tempo que o Thresh tacou o Q dele, tá? Que a Thalia só podia ir já pra um lado, pra sair do bagulho dela. Seria suave. Mas tá bom isso aqui até pra nós. Foi Dragão Infernal pelo Herald. Nenhuma das minhas torres tá com 3 bricks pra tomar 100-0. Talvez o top agora esteja, porque o Trânsito morre ali. Aqui a gente pode fazer playbot, tá? O ideal, inclusive, é fazer playbot nesse momento aqui. Eu não tenho meu E pra chegar ali rápido. Isso é bem grave aqui, mano. Eu trollei vindo pra cá. Trollei bastante, na verdade. Mas eu vou fazer essa aqui uma matação. Vou tirar a pink aqui e vou dar cover pro Jhin pegar essa brick. Tá, ele pegou a brick, só a gente sair daqui agora e tá suave. Nice. Tem que fazer bom pra gente, cara. Eu dei uma trollada porque eu acho que se eu não tivesse gasto meio pra entrar ali, a gente tinha mais chance de fazer play e dar certo. Mas tá suave porque, querendo ou não, o Jhin pegou kill e brick, tá ligado? E eu também peguei kill. Eu não quis pegar a brick do cara, porque sinceramente, eu já peguei com a Sona, tá ligado? O meu lance é estacar o Kayn azul e não estacar gold na brick dos outros, tá ligado? Então, eu não precisava. Tipo, eu realmente não precisava ter andado pra pegar a brick, por isso que eu não andei pra pegar a brick, tá ligado? Se ele precisasse de ajuda pra pegar a brick, eu pegaria com todo o gosto do mundo, velho. Goldzinho de graça? Mas não preciso. Então, não preciso. Então, realmente não preciso daquele step up ali. O Graves vai ficar no bot para alto, tá, né, mano? Ó, nessa hora que seria bom estaria a Vex descer, tá ligado? Mas bot caiu anyway. Não tem muito que a gente faça aqui. Nessa hora daqui era muito bom a Vex descer, tá? Porque se a Vex desce, a gente com certeza teria pressão pra fightar isso. Porque ela descer na frente da Thalia, tá ligado? Mas ela não tá muito afim, tá ligado? Foi meu zap, tá, guys? Foi meu zap. Os caras agora podem só entrar na minha jungle free aqui e eu não tenho como cobrar, tá ligado? Então só vou tentar subir pra topside lá e seja o que Deus quiser. Por quê? Tudo porque a Vex não subiu, não desceu na hora certa. E agora ela tá tomando pressa debaixo da torre, tá ligado? Porque agora a Wave voltou. Mano, tu ter noção de controle de Wave é muito importante. Independente da hora que tu joga. Tipo, principalmente quando tu joga contra os caras que são abusados desse jeito, tá ligado? Quando tu joga contra os caras que abusam desse jeito assim, tu, tipo, é muito cobrado se você não sabe gerenciar tua wave. A Vex, ela, tipo, não sabe gerenciar. Ela nem sabe o que é tua wave, tá ligado? Basicamente. Que ela não joga nem um pouco a favor da wave dela e nem um pouco, tipo, sei lá, ela não joga em cima de wave, velho. Ai, se pega ali era lua demais, hein, velho. Que morreu. Nice, foi flash ainda. Cobramos bem, ainda está aqui o Kayn azul, tá perfeito isso. Fazer isso aqui agora pra resetar e dar recall, tá ligado? Nice. Tô bem forte, cara. 14 min, 100 de farm basicamente, 3 kills, 2 assists, tá ligado? A gente pode ter perdido bastante coisa, no geral assim, em termos de minimapa, tá ligado? Mas a gente tá bem forte no game, cara. Então, bem de boas. Que isso? Ah, justo, mano. Eu tinha virado o Trundle ali, velho. A gente tá bem forte, tá ligado? Isso que é o importante. Eu fiz garra esse jogo daqui porque, cara, eu não vejo. Assim, sendo sincero, eu vi uma galera fazendo. Eclipse pra cair em azul, eu não acho que funcione tão bem quanto o Garra. Eu acho que a Garra te dá um gap closer ainda melhor do que o seu combo. Porque tu pode combar de jeito mais interessante ainda pra alinhar melhor teu W, prendo a fight e tudo mais. Lógico, o Eclipse tem outra funcionalidade, tá ligado? Mas acho que o cair em azul funciona muito mais com o Garra. Acho que o Eclipse é muito mais pra um champion que é Bruiser e quer fazer dano, quer fazer detalhes, tá ligado? Aí eu acho que realmente é um lance totalmente diferente. Ah, esse top já tá de baladinho ali, hein? Gostoso.
Caralho, mano. É. Que paia. Sei lá, tá ligado? Meio esquisito que os caras estão fazendo, velho. Cadê os dois pontos, velho? Pronto. Quero ser um cara sociável. Boa, gente. Não jogou bem. Pô, o jogo não deixa, velho. Ó, o Trandão. Porra, é essa? Que buraco legal, velho. Será que quando você chegar lá tem de cobrar uma kill? Segura nada, né, boy? Ai, que eu fiz? Ih, 5 de gold. Tá suave. A gente consegue pegar o setor do mid-break. Pô, foi triste, mano, que o campo da Thalia parou minha garra. Se não tivesse parado minha garra ali, era muito mais tranquilo. Ai, não pegou, pô. Mas tá bom. O cara mataram todos ali. Todos. Sucumbam apenas, imediatamente. Ah, eu parei desse lado da parede. Que jogo triste, velho. Tá bom. Só puxar isso aí e eu vou fazer lá o Arauto. Tá suave. Mano, eu só preciso fazer mais um itemzinho que eu acho que eu consigo dar aí casada nos caras, tá ligado? Tem Aromir aqui? Tem. Fazer Aromir primeiro. Não nem nada. Eu não tenho R pra fazer play agora, mano. Eu não mato com tanta facilidade. Ah, inclusive, guys, Smite Azul é muito importante pro Kayn, porque tu consegue dar Smite ult, tá ligado? Isso é uma parada que é uma, isso é uma funcionalidade muito boa do Champion, tá ligado? Porque isso facilita muito tua vida. Muito, muito, muito. Pra tu, tipo, não ter que necessariamente ser tático no cara que tu quer ultar, tá ligado? Então isso ajuda bastante. Calmou. Boa. Caralho, trastão, mas se tu pega isso daí, eu sou uma geladeira para sempre, tá ligado? Basicamente. Vex. Não tá muito a fim de acertar a skillzinha ali, tá ligado? Ixi, ele flashou pra me dar auto-ataque. Que porra é essa, meu querido? Meu Deus, velho. O que que esse cara tá fazendo, guys? Por que que eu saí da parede? O que aconteceu com eu saí da parede? O jogo me expulsou da parede, pô. Sem graça isso. Deixa eu tacar a hora do que lá. A play já vai ser aqui mesmo nessa side, então. Tanto faz. Nessa side não, né? Mid não é side. Mas vocês entenderam o ponto. Tá porra, filho! Cancelei o hit, era quadra, hein? Era. Do. Era o. Nossa! Era... Tá ligado? Cancelei o auto-ataque na zona. Na real, eu acho que eu trolei, porque eu acho que poderia ter dado Q garra auto-ataque. Tá ligado? Ao invés de ter dado, tentado dar garra Q, porque no Q eu me distanciei muito dela, eu acho. Então eu acho que eu vacilei nesse ponto. Mas tá bom, acontece, eu acho, tá ligado? Acontece. Nesse game daqui, guys. Eu acho que nesse game daqui eu posso fazer Collector, eu acho que não tem problema se eu fizer mais coisa. O único, meu único, único cara lá que realmente me complica a vida é o Graves, porque ele estaca armor, tá ligado? Só que, ainda assim eu tô dando um bom dano no Graves, porque não depende só de mim o dano no Graves. Então acho que tá suave. Tá, acho que tá tranquilo. Vou fazer campo do top pro bot, porque eu acho que meu time vai querer fazer bot depois de novo, então. Se a fight tá embaixo demorar também, eu chego depois, essa hora. Cara, meu time quer fightar agora no bot, dali, é isso. O Gaste não tem regras. Isso é coisa de maluco que meu time tá fazendo lá embaixo, tá? Só pra avisar mesmo. Tá dando certo. Provavelmente tá dando certo porque a gente tá, tipo, muito na frente, tá? Mas isso é coisa de maluco. Na teoria a gente tinha que ter resetado pra jogar, fazer a play direitinho depois, tá ligado? Eu vou aqui por cima mesmo. Os caras mataram quatro bonecos ali, cara. Querem caçar para quatro bonecos no bot, cara. Então sobrou a Kai'Sa. Sou bobo nem nada, vou puxar o top aqui, mano.
Nice. Deu um dano chato nela, não? Boa, inibe. Meu Deus do céu, velho. Foi pro flash. Cara, eu vou te falar, tá? Que se ela me leva no flash dela, eu saio vivo da play. Ela só não me. Ela só me matou. Quer dizer, eu só morri no caso, porque ela saiu muito longe de mim, mano. Tipo, ela saiu muito longe de mim no sentido de que. Eu não sei o que aconteceu pra, tipo, ela ter fechado pra cá e eu ter saído aqui, tá ligado? Sinceramente. Mas tá bom, velho. Ela morreu igual. Talvez também se eu tivesse saído insta da minha ultimate, eu fosse. Tipo, fizesse alguma diferença a mais ali. Porque talvez, não desse tempo do cooldown de alguém voltar ali pra me dar mais dano, tá ligado? Mas de qualquer forma, cara, eu matei. A Kai'Sa gastou o flash dela ainda. Vex pegou outra kill. Pra mim, tanto faz, tá ligado? Cara, sinceramente, nesse jogo daqui, mano, eu tô mais me importando muita coisa por não morrer nem nada tipo assim, não, tá ligado? Porque, sinceramente, mano, contando que meu time cobre depois, eu não faço, não faz diferença nenhuma com isso. Eu também não preciso ficar com 25 milhões de kills nesse jogo daqui, mano. Só preciso ter os kills suficientes pra meu time fazer algo. E, tipo, sinceramente, velho, eu tô conseguindo matar os caras, mesmo tá conseguindo fazer coisa logo depois. Ou até sem mim. Então tá suave demais isso aqui, mano. O ideal agora é a gente só topside porque tem Baron vivo, tá ligado? E a gente só faz o Baron lá mesmo e dali. Opa, tem a Kai'Sa ali no bot, hein? Sozinha ainda? Obrigado. Oh boy. Ela passando por mim ali. Ufa. Se eu tivesse parado aqui nessa parede, eu tinha pego aqui nela, tá ligado? Vai, ulta na Vex, duvido. Entra no mato, Graves, duvido. Vai, caralho. Eles são tudo pão, hein, velho. Errei todo mundo ali. Caralho, velho. Outrando, só entrando, foda-se. Dentro do mato. É isso, velho. Gosto de ver assim, atitude, mano. Morreu. Mano, o flash ela ficou parada, cara. Como, de onde já se viu uma coisa dessa, mano? Isso não existe, não, guys. Como assim o cara. Como assim o flash. O cara. Que isso aqui? Falhou? Desistiu. Já vou dar step up aqui pra eles não avançarem no meu Jhin enquanto ele tá ultando, tá ligado? Coisa horrível que eu fiz ali, velho. Rapaz! Deixa eu jogar? Mas vai deixar eu jogar, pai? Como é que é? Falou? Deixa eu jogar? Peguei minha kill. Caguei. Vou fazer. Serilda agora. E é isso. Caras, ó. Mano, eu posso explicar o que aconteceu no top. Foi um bagulho feio, velho. Se eu tivesse falado que agora eu tinha sido vivo. Mas fazer o quê, né? Tentei fazer o fast combo ali, velho. Flash tudo que tu tem no teclado e blau. É assim que tu vai decair em azul, inclusive. Enfim. Cara, só pra falar sobre a minha runa, por que eu peguei cada coisa aqui? O que a Vex tá fazendo? O que a Vex tá aprontando aqui? Eu quero ver. Matou? Cara bom, mano, mas morreu agora. Sinceramente, eu acho que ela não precisava do flash. Eu acho que ela teve. Sofreu do mesmo caso que eu sofri da síndrome do fast combo, entendeu? Mas tudo bem. Bom, como eu disse no início do vídeo, cara, First Strike serve muito bem pra tu acumular um pouco mais de dano no seu combo burst, sim. Eletrocutar tipo, é interessante, mas dessa forma você consegue escalar um pouco melhor, porque tu continua dando. Tipo, tu vai ganhando dinheiro quando tu tá dando nos caras. Cair em azul nem sempre é o cara que só entra e lau, é o cara que também joga slow e nessa calma ele consegue tirar um olhozinho bônus, isso é uma parada muito boa. E além disso, tu ainda tem um fator de que é uma runa que escala muito bem, tá ligado? Tipo, tu pegar Conqueror pra cair em azul não é tão bom assim, porque o Conqueror pra cair em azul faz com que tu meio que force o cair em azul ter uma fight estendida. O que nem sempre acontece, o que nem sempre é o que ele quer exatamente, tá ligado? Boa.
Nice. Tá, cancelou o barão, mas a gente ganhou a fight, né? Eu sei que eu era o Smite ali, guys, mas eu tinha que sair dali porque o Trando se matou antes da play começar, antes do Baron realmente acontecer ali, tá ligado? Então, se eu não saio do pit naquele momento ali pra fazer o que eu fiz ali, eu acho que seria meio complicado. Eu matei o Graves na cagada, by the way. Era pra ter matado ele antes, porque se desse Smite nele, tinha slow nele pra chegar a tempo e matar e finalizar de fato. Mas o que importa é que eu acho que é que eu matei, né? No fundo, é isso que importa. Acho que isso daí é inibe e vaza mesmo. Tá safe demais. Nice. Eu tenho Ciro na base, velho. Eu poderia dar recall aqui porque o dragão tá no bagulho branco ali ainda. Mas eu não queria pegar juros porque eu quero que logo minha bota de CDR, né? Ou de MR, né? Vai ser interessante esse jogo daqui. Tem muito CC lá também. É, o Graves tá indo pro Baron ali. Os caras querem tradear, fazer trade side? Eles estão fazendo trade side, guys. Vex e Trundle, ou seja, não querem entrar aqui não, meus lindos amigos. Pô, a Vex não tava muito a fim de entrar no pit comigo, tá ligado? Ou de entrar River comigo pra parar o barão dos caras. E fizeram, velho. Mas perderam a fight. A Thalia jogou mal, tá? A Thalia ali, ela colocou uma barreira boa pra parar a gente de entrar no, na, na base, no River. Mas a zona dela foi muito ruim. Se ela só anda ali, eu não conseguia ter matado ela tão facilmente. Que ela ia forçar meu R, tá ligado? Assim, ela nem forçou meu R e morreu, velho. Então, meu time da ganhou a fight. Pô, os caras, velho, fizeram barra pra se matar no Jin, velho. Que doideira esse jogo, velho. Liga é um jogo muito doido, né? Bom, rapaziada, é isso, velho. Sobre minhas runas ainda. Calçados mágicos, pra gente economizar um pouco mais no gold. Acho que isso é uma parada que é bem interessante. É, mercado do futuro, pra gente acelerar um pouco mais nossa build. Quanto antes a gente fez nossa build, mais interessante é pra gente. Presença de espírito, porque como a gente quer fazer gota e cair em azul, é muito dependente de mana. Tipo, se a fight se estende durante o maior tempo assim, a presença de espírito é muito interessante porque tu não perde tanta mana assim tão fácil. Então é uma parada que realmente é muito worth pra você. E é basicamente isso aí, tá ligado? Verificácia cósmica pra você ter seus spells mais cedo, ter um pouco mais CDR, é uma parada que realmente impacta muito o seu jogo. Golpe de misericórdia pra você assassinar os caras com mais facilidade. Então, gente, é isso. Se você gostou do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho, porque isso me ajuda muito e você não perde nada que poste por aqui. Comenta aqui embaixo o que você achou ou o que você quer ver no próximo vídeo. É isso, um abraço, até a próxima, valeu e falou, tamo junto.